E aí, depois de fazer tudo que eu tenho para fazer, eu sento aqui na minha mesa, abro a minha agenda no dia de hoje, escrevo o meu bom dia. Todos os dias eu escrevo bom dia para mim mesma. E aí eu começo a fazer o meu to-do do dia. Então, eu já até falei aqui sobre isso em um vídeo de organização, vou deixar aqui para vocês. Eu coloco tudo: roupa que eu tenho para lavar, reunião que eu tenho para agendar, tudo que eu preciso fazer fica aqui na minha listinha. Eu tento separar assim por áreas. E conforme eu vou cumprindo essas tarefas, eu vou dando um tique. Bom, eu mostrei para vocês que eu tenho acordado 6h30, mas eu sinto que esse ainda não é o horário ideal. Eu acho que eu preciso acordar mais ou menos umas 6 para eu conseguir fazer tudo com calma, para eu conseguir chegar mais cedo na academia e também quando eu voltar para casa eu conseguir fazer tudo com mais calma. Vocês viram aí que eu vou ligando o meu computador enquanto tomo café, só que aí depois eu paro para tomar banho e depois de um tempo, depois de eu terminar de ficar pronta, aí sim eu sento aqui na minha mesa e o meu dia começa. Isso acontece por volta das 10, mas o meu horário de entrada no trabalho é 9h30, então não tem problema, até porque eu já loguei antes e já tô resolvendo as minhas coisas até mesmo antes do meu horário. E quando eu ajustar a minha rotina para 6, eu também volto aqui e mostro para vocês, mostro a diferença de acordar meia horinha mais cedo, que eu acho que isso vai deixar minha rotina um pouco mais organizada. Mas a minha rotina já tem melhorado bastante. Desde quando eu aprendi que para acordar cedo eu tenho que dormir cedo, isso fez toda a diferença. Parece muito óbvio, mas a gente só vê a diferença quando a gente realmente vai lá e faz. Então, eu tô deitando geralmente às 10. E aí, por volta das 10h30, eu já tô pegando no sono. Tá sendo ótimo, porque eu consigo dormir 8 horas, que é um ótimo período de sono. Pra mim, até 7 horas, 7 horas e 30 já é suficiente. Mas 8, assim, é o limite. Também, se eu passo das 8, aí o dia também já não rende, aí não dá vontade de sair da cama. Enfim, eu também fui aprendendo isso falando com a minha psiquiatra, ela que me orientou, ela acordou, despertou, levanta da cama, que senão isso daí vai prejudicar o seu dia. E desde que eu comecei a fazer isso, tem feito toda a diferença. Acordar pra ir pra academia também não tá sendo mais um sacrifício, porque entra na rotina, né? Eu acho que já faz uns 20 dias, mais ou menos, que a gente tá acordando esse horário. E dizem que depois de 21 dias que você tá fazendo aquela mesma coisa, você não sofre mais, né? Aquilo já vira parte do seu dia, você não precisa mais se sacrificar para fazer aquilo. Tem um livro muito legal que eu já li sobre isso, chama O Poder do Hábito. Eu vou deixar ele aqui, também vou deixar o link aqui na descrição. E ele é bem legal e abriu bastante a minha mente sobre isso. Chegaram umas coisinhas da Shopee que eu abri junto com vocês. Mas eu comprei umas bugigangas bem baratinhas, estavam lá e eu queria. E eu vou mostrar para vocês. Eu comprei umas máscaras faciais que estavam muito baratas, nem lembro quanto custou, mas acho que foi menos de R$ 1 cada uma. Aí eu comprei essa Total Black, comprei Vitamina C, comprei Total Ouro e comprei máscara de pepino. Gente, eu acho que não adianta nada assim, mas eu comprei mais por curiosidade. Você que usa, me conta, essas máscaras adiantam alguma coisa? Vou testar também e falo pra vocês. O que mais? Ah, importante. Comprei mais máscara. Eu tinha comprado antes, só que era aquela que ficava aqui na cabeça. E eu não ligo assim de máscara feia, máscara bonita, mas ela machuca um pouco porque puxa muito. Ah, essa é um pouco melhor, eu acho. Ah, bem melhor. Só que eu nem lembro quanto eu paguei. Eu vou olhar os valores e eu vou colocando aqui pra vocês. Agora tem mais um saquinho. Comprei umas esponjinhas, porque as minhas estavam velhas, né? A gente não pode ficar usando isso. E mesmo que a gente lave, ela não tem como limpar lá dentro, né? Enfim, não sei, gente, não sei se estou falando besteira, mas eu tenho várias, só que aí, como elas já estavam muito usadas, eu comprei umas novas. Eu devia até ter comprado mais, porque tava tão barato, mas acabei só comprando duas, acho que eu vou comprar mais depois. Veio uma caixinha aqui para colocar, mas para quê, né? Eles que deviam ter colocado. E o último, vamos ver o que veio aqui. Ah, isso daqui é um limpador de língua. É uma coisa que eu queria já tem um tempinho. Porque
Quando a gente acorda, né, durante a noite, a nossa língua, ela acumula toxinas, né? E eu acho que isso vai ser bom. Bom, mas isso aqui eu não vou fazer nenhum tipo de demonstração, né? Depois eu só conto pra vocês se deu certo ou não. Gostado de acompanhar aí a minha rotina da manhã, acordando às 6h30. Conforme eu for ajustando os meus horários, eu também faço novos vídeos relacionados a isso, mostrando o que eu pude melhorar, acordando meia hora mais cedo, ou enfim, o que eu for mudando e adaptando pra tornar minha rotina melhor, eu vou compartilhar aqui pra vocês também, pra ajudar, inspirar, dar dicas. Então, se você ainda não pratica atividade física de manhã, fica aqui a minha dica. Tente, que você vai ver o quanto o seu dia ele vai fluir melhor. Você vai se sentir mais produtivo, vai te dar aquele gás logo de manhã. E isso eu só entendi depois que eu comecei a praticar e eu vi que dava certo. Vocês viram também aí as minhas comprinhas da Shopee? Eu acho que tem mais algumas coisas pra chegar. Quando chegar, eu mostro pra vocês. E é isso. Se você gostou desse vídeo, já deixa o seu joinha aí. Se você ainda não é inscrito e já chegou até essa parte do vídeo, vai lá e se inscreve. Espero vocês no próximo vídeo. Beijo. 1, 2, 3, funk!